Fala, garçada, tudo beleza? Meu nome é Felipe Lynch, estou falando daqui de Mogi das Cruzes, São Paulo, e aqui neste novo vídeo do canal a gente vai comentar com vocês sobre o seguinte. A jornalista esquerdista da Rede TV, Amanda Klein, resolveu mais uma vez dar aquela esquerdada e naturalmente levou mais uma invertida ao vivo na televisão. E o pior, ou melhor de tudo, é que a invertida veio de dois policiais. Bom, se você quer entender melhor tudo o que aconteceu, então bora ver o vídeo a seguir. A cada dia que passa, a esquerda protagoniza uma vergonha diferente. E é claro, tudo isso em ódio a Jair Bolsonaro, em ódio a tudo que está acontecendo de mudança no nosso país. Até porque essa turminha ficou anos no poder e, claro, tendo muito dinheiro público para ser sustentada. E como vocês estão vendo aqui do lado da tela, Jair Bolsonaro cortou cerca de 60% da verba publicitária da TV Globo. Ao mesmo tempo, anunciou o corte de repasse de verba pública, ou seja, dinheiro meu e seu, para jornais como Folha de São Paulo, Estadão, Veja, Época, Isto É, e por aí vai. De maneira surpreendentemente ou não, as estatais brasileiras como Petrobras, Caixa Econômica e Banco do Brasil, por exemplo, aumentaram seus lucros de maneira histórica e os prejuízos ficaram lá para trás. E aí é claro que em toda e qualquer oportunidade que a esquerda tiver, ela vai bater de frente, tentar manipular os fatos e ao mesmo tempo tentar comemorar a volta da esquerda ao mundo, como é o caso da jornalista que vocês verão a seguir da Globo News, que na época dos resultados entre Trump, Joe Biden, não conseguiu deixar escapar ou tentar esconder a sua animosidade em relação à vitória de Biden. Se lembra disso? Se está dentro ou não da margem, porque a qualquer momento ficou azul, gente. Ficou azul, a gente virou 284, a gente virou. Viram só? E o melhor de tudo é ver a esquerda desesperada comigo, dizendo que eu só persigo esses caras. A grande verdade é que nós estamos mostrando aquilo que está acontecendo, só não vê que não quer. Inclusive, essa mesma esquerda está desesperada com o vídeo que a gente vai soltar a seguir. No caso, a jornalista Amanda Klein, da Rede TV, tentou dar mais uma esquerdada. Sim, ela de novo aqui no nosso canal. Ô, maravilha! Sim, é bom que tem bastante visualização, não é mesmo? É verdade. Saiba que desta vez ela tentou defender a turminha dos direitos dos humanos. Ops, dos direitos humanos. E ao mesmo tempo tentou dizer que os policiais não estavam corretos numa análise específica sobre segurança pública. Bom, é claro que os dois militares não iriam perdoar e colocar a jornalista em seu devido lugar na mesma hora. Bom, nada melhor do que a gente ver o vídeo a seguir e entender melhor tudo o que acabou de acontecer. Olha só. O que o Congresso tem feito para reprimir a atuação de facções criminosas nos estados? O que o Congresso pode fazer e tem feito? A nossa obrigação é alterar a legislação. Veja, esse exemplo aí do cangaço, aí dessa ocorrência de Araraquara. A nossa tentativa no Congresso, nesses dois anos, foi equiparar esse tipo de crime, de furto a caixas eletrônicos utilizando explosivo, ao crime de terrorismo. Mas posso fazer um parêntese, capitão? Claro. Se eu tiver equivocado, o senhor me corrija, tá? A impressão que eu tenho, e eu acompanho a atividade legislativa há um bom tempo, é que esses projetos, eles já param na comissão, eles já param na origem. Se eu tiver errado, você me corrija. Eles não chegam nunca ao plenário. Então, porque essa militância ideológica dos partidos de esquerda, e eles têm, quando tem ali a eleição do presidente da Câmara, tem também a escolha de que partido indica deputado para qual comissão. É isso. E eles já minam essas comissões justamente para que esses projetos morram ali, embrionários. Você está parcialmente correto. Eu vou te trazer uma informação. Isso acontecia em legislaturas anteriores. Eu acho que a esquerda nem tem toda essa força hoje em dia, né? Infelizmente mesmo tem, por causa das comissões. Infelizmente tem, por quê? O combinado da esquerda para apoiar o Rodrigo Maia foi justamente essas pautas não deixar pautar no plenário. Nas comissões a gente avançou muito. Eu fui vice-presidente. Mas o pacote anticrime foi pautado, foi votado. Ele foi destroçado, né? Ele foi completamente desidratado. Mas aí é o processo legislativo, né? A gente vive numa democracia que a gente vai fazer. Também concordo em partes, Amanda. Você tem razão em partes do que você fala. Ah, viram só? Essa foi somente a primeira lapada. Ainda tem mais por vir. Vejam só a continuidade da vergonha. Mas o que o Silvio falou, nas comissões a gente conseguiu um êxito muito grande. Só que o regimento interno da Câmara dos Deputados fala o seguinte: o que vai ser pautado no plenário é um poder absurdo na mão do presidente da Câmara, e com o Rodrigo Maia, infelizmente, nenhum projeto de lei significante para a segurança pública foi pautado.
Nas comissões avançamos. Eu fui vice-presidente da Comissão de Segurança Pública, mas parava no plenário, não era colocado. Eu não ligo de perder na votação. É o que a Amanda falou, por isso que eu falei concordo em partes. Democracia existe para isso. Eu não ligo de perder no voto, mas vamos votar. Vamos ver a população pressionando os deputados, porque o deputado morre de medo de rede social. Aqueles que defendem esse tipo de que idolatram um bandido. Eu não ligo de perder no voto, mas infelizmente nem no plenário esses projetos chegam a ser analisados. Diógenes, e você, de que maneira reage? Por exemplo, tivemos nas últimas eleições para governo do estado no Rio uma candidata dizendo que o assalto ele é legítimo, porque o assaltante tem o direito a ter o que você tem e ele não teve condições de ter. É mais ou menos a história de todo bandido é uma vítima da sociedade. Eu vejo assim como uma definição, uma palavra para definir isso é uma hipocrisia, né? Nós somos um país muito desigual, a Covid-19 mostrou o tamanho da nossa desigualdade. E eu acho que até um pouco por conta disso, as pessoas acabam confundindo uma coisa com outra, né? Por exemplo, na medida que o capitão De Ritchie citou aqui a questão de não subir numa favela, né? Então, estão prejudicando as pessoas que moram lá, porque a esmagadora maioria das pessoas que moram numa comunidade é gente de bem. É gente que acorda cedo, pega 3 ônibus para trabalhar, pega mais 3 ônibus para voltar para casa. E não é refém da polícia, é refém de traficantes. É refém desses criminosos. Então, esse é um aspecto que causa muita estranheza para nós. Olha, acho que a Amanda Clay conseguiu confirmar aquele velho ditado. Fala o que quer, escuta o que não quer. Mas pensa que parou por aí? Não, ainda tem mais um pouquinho. E eu queria também deixar registrado aqui um fato emblemático, né? Quando o capitão De Ritchie, deputado, citou aqui essa questão que a soltura de presos, né? O CNJ. Vocês não podem imaginar como repercute para um policial que está na linha de frente ver um sujeito como o Adriano sair pela porta da frente e desaparecer, né? Um sujeito com toda a sua periculosidade, com todo o seu poder econômico, autorizado por uma... pela justiça. Eu acho que é um negócio... só cabe uma ponderação, eu entendo quando vocês falam, eu acho que ninguém tem que vitimizar criminoso nem nada, acho que existe essa questão social, são questões diferentes, mas talvez ela esteja na raiz também dessa criminalidade de jovens que moram na periferia ou moram nas favelas, que não têm acesso a determinados bens e são e acabam sendo cooptados por essa organização criminosa. Então acho que existe essa frente de batalha também, como existe a frente de batalha de impunidade. Eu acho que são frentes de batalha, podem andar concomitantemente, podem caminhar juntas e são frentes de batalha diferentes. Acho que a gente não pode atuar só numa, né? Falar impunidade, não. Tem que se trabalhar na questão social também e da desigualdade social, como o Diógenes levantou aqui, que está na raiz, sim, da falta de oportunidade de muitos desses jovens que acabam cooptados pelas organizações criminosas, se não nas favelas ou na periferia, mas depois nos presídios. E também tem que se endereçar a questão da violência da polícia, porque muitos jovens desses morros e crianças acabam mortos em confronto entre policiais e bandidos e muitas vezes por armas de policiais, né, como a menina Ágata e mil outras aqui que a gente recorda no Rio de Janeiro. Eu nunca vi um estudo, Amanda, até hoje, que relaciona a pobreza com criminalidade. Pensa que a jornalista iria parar por aí? Não, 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 muito pelo contrário. Tem mais respostas vindo pela frente. Ou seja, a pobreza gera criminalidade. Mas eu posso dizer, como policial que fui durante 30 anos... Se nós tivéssemos um país um pouquinho mais igual, um pouquinho menos desigual, acho que muitas crianças optariam por seguir um caminho da honestidade, da decência, de ser um trabalhador correto, do que migrar, mas tá pender aí, para é o exatamente crime. Isso, é exatamente isso. E também isso. Admito que nós tenhamos, obviamente, numa instituição, né, falando da minha polícia militar, com 83 mil homens na ativa, né, pessoas que têm desvios de conduta. Então isso acontece também. Mas vejo eu que... E acontece em qualquer classe social, eu vejo que né? É muito, muito factível, como você Sim, disse, é uma caminhar, questão de caminhar nas duas frentes, sabe? Caminhar nas duas frentes. Trabalhar na parte social para a gente diminuir esse interesse ou essa falta de esperança de um jovem seguir o caminho do bem, seguir o caminho da ordem, do trabalho e não se iludir pelo caminho do crime, porque esse caminho do crime só tem dois destinos. Ou ele vai ser morto ou ele vai ser preso. Esse é o caminho de qualquer criminoso. Na minha visão, na minha experiência, é apenas uma questão de tempo. Não, impressionante a jornalista tentar afirmar que a esquerda não tem força dentro da Câmara dos Deputados e que a aprovação dos projetos, pelo menos é isso que ela dá a entender pra mim, em relação à segurança pública, não são aprovados por falta de competência dos parlamentares de direita, conservadores? Não, não, não. Muito pelo contrário. Parece que ela, enquanto jornalista, não tem conhecimento sobre o funcionamento da Câmara lá em Brasília. Até porque, como os dois policiais muito bem lembraram, inclusive, o capitão De Ritchie, que é deputado federal aqui pelo estado de São Paulo, lembrou a jornalista, nós temos grandes amarras, em especial por parte do
presidente da Câmara, Rodrigo Maia, que, como vocês estão vendo aqui do lado da tela, juntamente com o seu partido, anunciar uma forte união com o PSDB. Sim, isso mesmo que vocês estão vendo aqui na tela. Olha só, PSDB e DEM, que é o partido de Rodrigo Maia, estarão sempre juntos, mais unidos do que nunca. É claro, para o bem do Brasil, para aprovar pautas de segurança pública, óbvio que não. E como eu já disse em vários momentos aqui no Jacaré de Tanga, a esquerda começou muito bem o seu trabalho na década de 1920, a partir da Semana de Arte Moderna, em 1922, na cidade do Rio de Janeiro, quando começou, a partir daquele momento, há cerca de 100 anos atrás, a romper com os tais tabus na arte, na cultura, na educação e até na religião. Ou seja, começaram a fazer um verdadeiro trabalho de base. A partir daquele momento, começaram a trabalhar nas eleições de vereadores, prefeitos, e aí foram subindo até a presidência da República. No entanto, nós da direita fizemos um movimento que estava precisando urgentemente acontecer. Por isso, tiramos Dilma Rousseff, colocamos Jair Bolsonaro e mudamos um pouco a Câmara dos Deputados e também o Senado Federal. No entanto, a mudança ainda não chegou da maneira que deveria ter chegado nas câmaras municipais e nas prefeituras. Até porque basta ver a eleição dos velhacos na política e até a possibilidade de Guilherme Boulos, Manuela Dávila e Eduardo Paes ganharem capitais importantíssimas do nosso país. Então, se é para culpar alguém nesse processo todo que coloca a esquerda como dominante, então basta nós mesmos nos culparmos. Até porque o trabalho de efetiva renovação precisa continuar. Em 2022 ele não vai parar. Até porque a eleição de novos deputados federais e estaduais precisa acontecer. A limpeza é muito importante. Político é que nem fralda de neném. Se você não trocar de 4 em 4 anos, enfim, de tempos em tempos, já viu, né? Vai dar M. Bom, se você gostou deste vídeo, já sabe, né? Pode ir curtindo e compartilhando a lapada que os militares deram na jornalista esquerdista ao vivo na televisão à vontade em todos os seus grupos de Facebook e WhatsApp. É muito importante também que você se inscreva em nosso novo canal parceiro do Jacaré de Tanga, que é o Aliados pelo Brasil. Agora eu vou ficando por aqui. Meu nome é Felipe Lynch, estou falando daqui de Mogi das Cruzes, São Paulo. Te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau.